com alguém? Vai começar. Aqui vamos, vamos nós. Bora, vai, amores. Com tudo! Tale as old as time, true as it can be, barely even friends, then somebody bends unexpectedly. Segura a cantar. Just a little change. Dois? Duas? Não, é a mesma. É a mesma pessoa. Small to say the least, both a little scared, neither one prepared. Só são muito parecidas as vozes. Yeah. Ever just the same. Será que são gêmeas? É que os timbres são muito iguais, são muito idênticos. Está mais nervosa. As old as rhyme, beauty.